quando nós outros hablamos em Deus, as pessoas, elas creem que Deus é apenas Jesus, e não. Muita gente diz assim: não, eu tenho fé em Deus. Mas qual Deus? Qual Deus que ela tem fé? Porque a palavra Deus significa uno que és adorado. A palavra Deus significa uno que és adorado. Portanto, qualquer coisa ou persona se pode convertir em um Deus para uno. Há muitas pessoas que fazem do dinheiro seu Deus. Ele é capaz de matar por causa do dinheiro. Ou não é verdade? Ele é capaz de enganar, de estafar, de roubar por causa de dinheiro. Por quê? Porque ela é o Deus de Edia. Ela adora esse Deus. Você vê que há pessoas até que se molestam quando a igreja pede ofrendas. Por que que ela se molesta? Porque está tocando em seu Deus. Porque é um Deus para ela. Deus pode ser um homem. Pode ser uma persona. Pode ser seu marido. Você idolatra seu marido. Você adora seu marido como se ele fosse um Deus. E que se ele lhe derra, você se quer suicidar. Você vê quantos casos de personas que elas, por causa de uma desilusão amorosa, ela terminou cometendo suicídio ou intentando. Mas por que que ela isso isto? Porque aquela persona se converteu em um Deus para ela. Um Deus. Há pessoas que fazem sua madre, seu Deus. Que se a madre se muere, ou se o filho se muere, ela se quer morrer também. Há pessoas que até abandonam a igreja, saem da igreja, porque se morreu um ser querido de Edia. E ela questiona: aonde estava Deus que permitiu que me familiar, me irro, me mamar, ou me marido, me pareja se muriera? Porque ela colocou aquela persona como se fuera su Deus. Su Deus. Então, se Deus é uno que uno adora. Há pessoas que adoram o pastor. Adoram o pastor. Se o pastor sale, o pastor é cambiado, digamos, hoje eu estou aqui. Por quanto tempo? Não sei. Pode que eu termine esse culto e já haja uma mensagem em meu celular dizendo assim: Franklin, maletas listas, te vas a Latina. Nem modo. Amanhã já vai estar outro em meu lugar. Aí você entra aqui. E onde está o bispo Franklin? Ah, você foi. Ah, não, já não vou mais à igreja. Por quê? Porque eu temei isso um Deus para você. E há pessoas que fazem isso. Há pessoas que, se um pastor sale da igreja, porque acontece de pastores que são quitados da obra, porque eles fazem coisas inadequadas, indevidas. Eles pecaram. E não é justo que permitamos que um pastor que é tenido na conduta inadequada permaneça no altar. Ou você crê que ele pode estar no altar? O pastor adulterou, o pastor roubou, o pastor se prostituiu. Você vai aceitar que esse seja seu pastor? Não. Ele tem que ser o quê? E vai ser quitado. E na Igreja Universal vai ser quitado. Na Igreja Universal não encubre, não tapa. Não. Ele cometeu um erro, ele será disciplinado. E a disciplina é fora de altar, primeira coisa. Amém, gente? E ele vai ter que pagar por aquele erro. Mas Deus não perdona? Perdona, mas o altar é santo. E não se pode tratar isso aqui de qualquer maneira. Amém, gente? Então, se esse pastor foi removido, e aí muitas pessoas que o conheciam, disse assim: ah, por
que lo quitaram? Ele era tão bueno, era um tão bom pecador. Mas por quê? Porque ela hace dele um Deus. Aí ele sale e diz assim: ó, venga comigo, senhora, que eu vou a ser uma outra igreja para que você vá comigo. E lá tonta vai atrás dele. Porque ela isso de ele que? Su Deus. Ela o adora. Há pessoas que adoram um sucarro, não? Há pessoas que adoram seu dinheiro, há pessoas que adoram, enfim. Então, quando se habla Deus, é uma coisa muito vaga, tem muita coisa. Mas tratando-se do Deus a quem servimos e a quem adoramos, esse Deus, ele tem nome. Ele tem um nome. E o nome dele não é Jeová. Não. Não é Jeová o nome dele. E o nome dele é Jesus. E o nome de Deus é Jesus. Porque foi o nome que o anjo vino e digo para Maria: chamarás seu nome como? Jesus, porque é o nome de Deus. Leia aí, capítulo 16 de São Mateus, verso 13. Quando chegou Jesus às regiões de Cesareia de Filipe, perguntou a seus discípulos, dizendo: quem dizem os homens que és o filho do homem? E eles disseram: uns, Juan el Bautista; outros, Elias; e outros, Jeremias, ou um de los profetas. Les digo: pero ustedes, quem dizem que sou eu? As pessoas tinham uma ideia de que Jesus era como qualquer outro profeta. Jeremias, Elias, algum profeta. Eles tinham Jesus no mesmo nível de todos os demais. E Jesus pergunta para seus discípulos: e ustedes? E ustedes? Quem dizem que eu sou? Quem eu sou para ustedes? Eu sou um profeta? Sou um apóstolo? Quem eu sou para ustedes? Então, respondeu Simão Pedro e digo: tu eres el Cristo, el Hijo dele Deus vivente. Amém? Em outras palavras, Pedro estava dizendo: tu eres o Salvador, tu eres ele enviado, tu eres ele ungido por Deus, tu eres o Senhor. Amém, gente? Amém. Ou seja, a Pedro lhe foi revelado quem era Jesus. Qual era a identidade do Senhor Jesus? Que ele não era como os demais. E então Jesus lhe digo: bem-aventurado eres, Simão, filho de Jonás, porque não te lo revelou carne nem sangue, sino mi Padre que está nos céus. Então, quando a persona já tem a revelação que vem de Deus, ela entende, ela compreende que Jesus é o único Senhor, o único Salvador e o único Deus a quem devemos adorar. Amém, gente? Que não podemos colocar nada ni nadie por delante de ele.
E a pergunta é: quem é Jesus para você? Porque muitas pessoas têm a Jesus como um sanador. Elas andam detrás de Jesus solo por causa de um milagre. Ela vê em Jesus um sanador. Aí aquelas outras que veem em Jesus um solucionador de problemas. Então elas buscam a Jesus solo por conta de los problemas. Tanto que quando o problema se acaba, muchas gracias. Quando necessite, eu regresso. Porque ela vê Jesus como um solucionador de problemas. Para quem, ou quem é mais bem Jesus para você? Como você vê o Senhor Jesus? Você vê Ele como este sanador, como este curador, como esse que prospera, como esse que hace milagros, como esse que expulsa demônios, libera? Quem é Jesus para você? Porque se você não tiver esse entendimento, então você não vai ter uma experiência com Deus. Pero infelizmente muitas pessoas só veem Jesus como um sirviente, como se Jesus ele fosse um meseiro, não? Senhor, dá-me isso! E ele: ó, eu quero aquilo! E muitos fazem de Jesus isso, ele sirviente dele. Ela não vê Jesus como quem ele realmente é. Porque se ela lo viera como ele é e quem ele é, ela teria reverência, temor por ele, respeito por ele, consideração por ele. Me está compreendendo? Porque ela compreende quem ele é. Que ele não é esse. Não, ele é quem Pedro teve a revelação. Tu eres o Cristo. Ou seja, tu eres Deus, tu eres Senhor. Amém, gente? E por isso Jesus digo: bem-aventurado. Ou seja, feliz são aqueles que recebem essa revelação. Feliz são aqueles que realmente entendem que Jesus é Deus, que Jesus é Senhor, que é Salvador, que Ele é o único a quem nós devemos reverenciar, honrar e adorar, só a Ele. Amém, gente? De isso depende sua salvação. Porque se você tem seus olhos postos em qualquer outro, se você disse que tem fé em Jesus, mas você também tem um pouquinho de fé aqui, naquele outro ali, você está colocando em risco sua salvação. E o apóstolo, depois de ler, mesmo o apóstolo Pedro disse assim, em Hechos capítulo 4:11. Pedro digo assim: ele, ou seja, Jesus, és la pedra rechaçada por ustedes, los edificadores, la qual ha llegado a ser la cabeça del ângulo, e em nenhum outro há que? Então, não há salvação em Pedro, não há salvação em Pablo, não há salvação em Juan, não há salvação em Maria, não há salvação em São Juan, não há salvação em São Tomé, não há salvação em São Franklin. Não há. Porque como está escrito, e em nenhum outro há
salvação, porque não há outro nome debaixo do cielo dado a los hombres em quem ou em que podamos ser. Não há outro nome. Qual nome que há? Qual nome? Jesus. És o único nome. És o único nome. Por isso que quando nós outros oramos, nós outros decimos: ó Deus, em el nome de Jesus. Nós outros nunca hablamos com Deus: ó Deus, tu sabes que eu sou boa persona, sabes que eu sou boa onda, sabe que eu sou marido de uma sola mulher, sabe que eu, Senhor, não. Porque nossos méritos, nossas qualidades não são suficientes para permitir-nos relacionar-nos com Deus. Amém, gente? Amém. Não há. Nós outros só podemos acercar-nos a Deus, nós outros só podemos entrar em la presença de Deus através do Senhor Jesus Cristo. Só através dele. Quando nós outros nos acercamos a Deus, é assim. É, cadê? Vem aqui, pastor. Vem aqui um pastor aqui. Vem aqui os pastores aqui. Três pastores. Sim. Tem que... Faltou um Nacija aqui. Agarra, tem aqui adentro, Nacija. Senta aqui, você que é o mais forte, né? Cadê? Traga aqui, por favor. Graças. Senta aqui. Senta. Então, para que você entenda. Deus Padre, Deus, ele está lá à direita, é verdade? E Deus, Santíssima Trindade. Três pessoas. Hã? Um solo Deus. Um solo Deus. Padre, Hijo e Espírito Santo. Um solo Deus. Eu sou o pecador. Lleno de errores, lleno de falhas, lleno de pecados. Eu não tenho condições, por ser humano e por todos os erros que eu cometo, eu não tenho como acercar-me ao Deus Todo-Poderoso, porque Ele é Santíssimo. Ele é Santíssimo. Então, não havia como ter acesso a Ele. O homem estava impossibilitado de poder relacionar-se com Ele por conta de seus pecados. Porque nossos pecados nos separam de Deus. Não é Deus que se separa de nós. Muitas pessoas dizem: ah, Deus me abandonou. Deus não abandona nadie. Somos nós que damos a espalda a Ele. Somos nós que o abandonamos. Mas Ele continua no mesmo lugar. Então, como eu não tinha como acercar-me a Ele, então Ele enviou a seu Filho, para que seu Filho Jesus, que é Deus, Ele viniera a esse mundo vestido de homem, Ele pagara por nossos pecados em la cruz, e a sangue que Ele derramou viniera nos purificar, nos lava de todos nossos pecados, não importa quais, porque a sangue de Jesus nos lava. Então, com essa obra de redenção que foi feita através de Jesus, então, hoje, para que eu pueda acceder a Deus, eu só posso fazer através de quem?
de Jesus. Não há outro intermediário. Não há aqui um São Pedro, como muita gente pensa, que tem lá chave, não? São Pedro não tem lá chave de nada. Isso é conversa. E eu vou mostrar depois na Bíblia. Então, Pedro, São Pedro já está morto. Ele não pode mais fazer nada por mim. Porque ele morreu como todos os demais. E o único que morreu e ressuscitou foi Jesus. Por isso que ele é Deus. Porque a morte não pode retener a Deus. Amém, gente? Ele é o único que pode ser adorado, glorificado. Então, quando eu vou falar com Deus, então eu digo, ó Deus, em nome do Senhor Jesus. Quando eu digo esse nome, então, o Deus Hijo lhe disse assim, eu morri por ele, eu dei a vida por ele, e ele crê em mim, ele se entregou a mim, ele crê em la palavra que eu lhes derrei. Amém. Então, se ele intercede ao Padre por quem? Por nós outros. Ele intercede. Então, quando eu termino minha oração, e eu lhe digo, ó Deus, eu estou enfermo, Senhor, eu necessito de ser curado, eu quero ser curado, eu tenho uma enfermidade que os médicos não me curam, ajuda-me, Senhor. Então, se como Jesus já intercedeu por ele, então se Deus Padre disse, Espírito Santo, vai lá, vá já, coloca a mão nele e cura-lo. E eu fui curado. Não sei se eu me hago entender. Está claro isso? É assim. Ele é Espírito Santo. Ele é Espírito Santo, que és Deus. És o Espírito de Deus, és o próprio Deus. Ele é Espírito Santo, ele está nesse mundo. Ele está aqui. Entre nós outros. Ele está aqui. Ele está aqui. E quando a persona invoca o Senhor Jesus, quando ela clama de todo o seu coração ao Senhor Jesus, então se ele Espírito Santo, ele vem. Amém, gente? Amém. E ele começa a tocar em nas pessoas. Ele começa a atender a necessidade de la persona que lo invoca em nelo nome de Jesus. Então, de uma maneira que nós outros nem nos imaginamos, ele Espírito Santo, ele vá caminhando entre ustedes. E quando esteva orando, ele levá tocando. Por isso que você aqui dentro sente paz. Você não sente paz aqui dentro? Quem sente paz aqui dentro? Mas por que você sente paz? Por causa dele Espírito Santo. Você talvez entrou aqui hoje com desesperação. Você entrou aqui hoje com depressão, com angústia, com pensamento de morir. E nesse momento você está aí assim, ó. Por quê? Porque o Espírito Santo já está obrando em sua vida. Porque ele viu que você lo vindo a buscar. Ele viu que você vindo a colocar sua vida em nele. Aunque de pronto você não sabe nem orar, mas você lhe disse, ó Deus, ajuda-me. Então se Deus, por misericórdia, ele hace com que seu Espírito venga. Está compreendendo? Sim ou não? Por isso que quando eu tenho a revelação de Jesus como o Senhor, como Deus, como o Todo-Poderoso, então, nesse momento, se me abre um mundo. Se me abre um mundo. Por isso que a partir desse instante, para mim, nada mais é impossível. Nenhum problema para mim já não tem mais solução. Nenhuma situação eu não la posso revertir. Por quê? Porque eu conheci ao Deus verdadeiro, ao Deus Altíssimo, que és o Senhor Jesus Cristo. Amém? E eu coloquei toda a minha vida nas mãos de Ele. Eu entreguei minha vida a Ele. Porque se eu venho aqui também
e não lhe entrego a ele minha vida, eu vou sentir-me melhor, bem, mas depois, quando eu salga por aquela puerta todo, você me regressa. Mas quando eu decido e eu entrego minha vida a ele, eu lhe digo: ó Jesus, aqui toda a minha vida, toda, eu entreguei toda a minha vida, eu vim aqui e dei minha vida para ele. Então, se quando eu dou minha vida para ele, eu passo a pertencer, eu passo a ser uma propriedade de Deus. Quem me vai tocar? Aqui, mira. E nos braços de Jesus. Quem me vai poder tocar? Como que o diabo vai poder tocar-me? Ah, mas o bispo, tem uma fulana que me isso na bruxaria. Mas se minha vida está aqui, você quer que a bruxaria vá chegar a mim? Porque eu estou aqui. Não tem nem como a bruxaria chegar a mim. Ah, mas fulano me tem envidia. Não importa. Mira onde eu estou. Como que a envidia vai chegar aqui? Ou você crê que a envidia vai tocar em Jesus? E se minha vida está nos braços dele? Não sei se me hago entender. Quem me está compreendendo? Ou seja, eu estando aí, então se eu estou protegido. Estou protegido. E se o diabo intenta venir contra mim, se alguém me intenta a ser o mal, se alguém trata de querer danhar-me, mira, ele guarda a espalda que eu tenho. Então, se aonde queira que eu vá, ele vá comigo. Qualquer que tentar a ser-me o mal, primeiro você terá que enfrentar a ele. E quem o vai ganhar? Está compreendendo o que eu lhe digo? Quem me está compreendendo? Por isso que Jesus digo para Pedro: bem-aventurado. Pedro, tu não sabe como tu eres o homem mais feliz do mundo, porque tu conseguiste entender. Mas porque Deus Todo-Poderoso se lo revelou. Amém, gente? E ele termina dizendo assim, pode sentar. E ele termina dizendo assim: mas eu também te digo que tu eres Pedro, e sobre esta roca edificarei minha igreja, e las puertas de Hades não que. Então, se a igreja não está fundamentada em Pedro, muita gente crê que a igreja foi fundamentada em Pedro. Não, não é Pedro. A igreja está fundamentada em la revelação que Pedro tuvo de que ele é o Cristo, o Filho do Deus vivo. Amém, gente? Me está compreendendo? Jesus estava dizendo assim, Pedro, estava dizendo assim: mas eu te digo, tu eres Pedro, e sobre esta roca, que sou eu, porque a roca é Cristo, amém? Sobre esta roca edificarei minha igreja, e as portas do inferno, de Hades, não prevalecerão contra ela. Ou seja, que quando você hace parte desta igreja, que não são essas paredes, você hace parte da igreja de Cristo, você passa a pertencer ao Senhor Jesus, você entendeu que Jesus é Deus, então o inferno não prevalecerá em contra de sua vida. Nada, nadie prevalecerá em contra de você. Por isso que a igreja universal, ela ha vencido durante todos os anos de existência. Todos nossos inimigos han sido derribados. Todos. Todos. Se você viu a película do obispo, você viu. Quem viu a película? Você viu, não viu? E nossos inimigos eram chiquitos? Não. Eram homens poderosos. Eram homens que governavam, eram homens que teniam em las manos
todo o poder, mas solo que nós outros teníamos e tenemos, pelo poder maior. E por isso que nada prevalecerá. E assim vai acontecer com sua vida. Amém, gente? Você pode estar hoje, o bispo, eu estou aqui hoje, caído, eu estou aqui hoje, o bispo, empobrecido, endeudado, eu estou aqui hoje, separado de minha mulher me abandonou, o bispo, minha esposa me abandonou, meus filhos me abandonaram, o bispo, eu estou aqui com a minha vida destruída. Não importa. Se você decide hoje colocar toda a sua fé, toda a sua vida, unicamente no Senhor Jesus, e você se entrega a Ele, mas se entrega a Ele de corpo, alma e espírito, todo isso que você está vivendo, você vai vencer. De hoje para amanhã? Não, mas você vai vencer. E eu lhe digo que esse ano será o melhor ano de sua vida. Porque você tem a oportunidade de começar já. Já. E ele termina dizendo: a ti, ou seja, a luz, a la igreja, a ti te darei las llaves de quem? Del reino de los cielos. Todo lo que ates en la tierra habrá sido atado en el cielo. E lo que desates en la tierra habrá sido o que? Ou seja, nós outros temos o poder de Deus à nossa disposição. Quando entendemos que não há outro nome a quem devemos orar, pedir e buscar, solo o nome do Senhor Jesus.